É o governador de Puebla, Tony Gallio, Y é o alcalde Luis Ban, que supervisaram la reconstrucción y rehabilitación del Museo Regional Casa de Alfenic, que registrou afectaciones en su infraestructura por el sismo del passado 19 de septiembre. É o mandatário reportou que la inversión en esta obra es de 34 milhões de pesos provenientes del Fondo de Desastres Naturales Fonde, Y del Fondo de Aportaciones para el Fortalecimiento de las Entidades Federativas, FAFEF. Também Tony Gali anunciou que o ex-convento de Santa Rosa se convertirá em La Casa del Artesano, ao concluir os trabalhos que se realizam em dicho imóvel como parte de la recuperación del patrimônio histórico. E o Museu Regional Casa de Alfenic se leva a cabo o reforçamento estrutural em los três níveis, inexão de fissuras com água cal y resina, consolidação de muros, argamasas, retiro ou substituição de aplanados y pintura danados. Assim como la restauração de elementos decorativos como pintura mural, e azaria y pisos do interior. Mientras que em la fachada, limpeza y restauração de elementos de cantera, herreria y carpinteria. Em ao recorrido estuvieron presentes é o secretário de cultura y turismo, Roberto Trauvites, é o encargado de despacho de la secretaria de infraestrutura, o movilidade y transportes, Sérgio Barreira Alejandre. Assim como, é o coordenador estatal para la reconstrucción, Eugênio Mora, é o presidente del Consejo de la Crônica del Estado, Sérgio Vergara y é o diretor-general de museus, Ivan de Sandouzik, entre outros. Conoce mais sobre el Museu Regional arroba Casa del Fenic ao seguinte vídeo. twitter.com/9mssglmwjdtonygalli arroba Tony Gali, July 10, 2018. Em outro tema, Tony Gali aprovechou é o uso de suas redes sociais para anunciar que Puebla se posiciona em 4º lugar a nível nacional em ao ranking de ICC World International Congress and Convention Association como sede de eventos internacionais. Assegurou que seguiremos impulsionando o turismo como pilar del desarrollo de Puebla. Nuestro estado se posiciona em 4º lugar a nível nacional México em o ranking de arroba ICAORD como sede de eventos internacionais. Seguiremos impulsando o turismo como pilar del desarrollo de arroba Puebla. pic.twitter.com/qj3l967 Tony Gali, arroba Tony Gali, July 11, 2018 com informação de puebla.gov/y Twitter animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários powered by Facebook Comments. Oh,